vou ajeitar a carga do quadro agora para encerrar o vídeo, certo? Vamos nessa. Começou a chover. Eu vou só arrumar aqui só. Ali, minha gente, o marujinho ali, ó. Meu irmão ali, pesca mais eu. Tá ali. Outra máquina aqui, ó. É a máquina do engenheiro. Máquina sarada. Vamos nessa. Carregar o outro. Minha gente, eu vou encerrar esse vídeo aqui. Olha lá a vaquinha dela. Aqui os mil. Vou encerrar esse vídeo aqui. Quem gostou, não deixe de dar o like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Vamos botar o marujinho para subir aí, que eu vou fazer muito vídeo aqui, a gente carregando. Eu me embolando o cano aqui num lugar muito difícil de tirar cana, eu me tiro, eu vou filmar para vocês, tá bom? Até o